Tô aqui com Cauã. Cauã, que é da equipe do Real Goiano Sub-20, pra me ajudar a comentar esse jogo. E aí, Cauã? Favoritismo aí da equipe do Marreco, né? A equipe do América, sem reserva, somente com 4 jogadores. Na última rodada foi 3 expulsos. Qual que é a expectativa do jogo aí? Será que a molecada pode surpreender? Com certeza, né? Molecada com um potencial muito bom. O Ricardo, João Miguel, o Eduardo, o Tauan, Edilson. São as molecadas muito boas, com muito treino. Recentemente ganharam um campeonato em Pimenteiras lá, né? Vai dar um jogo bom, sim. É isso aí. Já trabalha ali o Giovani com cabeça na ala. Cabeça pintia a bola ali pra cima do Eduardo. Recomeça mais atrás ali com o Júlio. Júlio já faz o passe no Giovani. Paulo Ricardo aperta ali na marcação. Trabalha por ali a equipe do Marreco. A equipe do América, pelo fato de não ter reserva, trabalha ali na meia quadra. Vamos ver até quando vai suportar aí a equipe do América. Trabalha por ali o goleirão Edilson, lá no pivô com o Eduardo. Eduardo faz a parede ali pra cima do esquerdinha. Tenta o giro, a batida. Só acompanha ali o goleirão Zequinha. E a reposição ali pra equipe do Marreco. O Diegão, o homem hoje tá de titular no gol do Marreco aí. O Dedé não veio pro jogo não. Trabalha ali Paulo Ricardo. Faz o pivô lá com o João Miguel. João Miguel pintinha na ala. Vira lá do outro lado com o Eduardo. Eduardo passa no pivô com o Tauan. Tauan não consegue dominar. A bola sobra ali com o Zequinha. Zequinha trabalha por ali com a esquerdinha. Cauã, esquerdinha que disse que tava machucada aí, que não ia jogar. Veio pro jogo, hein? E que defesaço ali do Edilson, hein? Realmente, esquerdinha, disse que tava machucado, né? Como sempre mete aquele migué, mas sempre aparece no jogo. Aquela resenha, esquerdinha. Falou que tava machucado, mas o homem tava saindo daqui. Foi lá pra Primavera, que acreditou que é pra frente de Pimenta, pra poder jogar. E aí tá botando pressão ali a equipe do Marreca, hein? Tentando o primeiro gol ali. Trabalha ali o Edilson. Tentou a bola lá no pivô do Paulo Ricardo. Paulo Ricardo não acompanha. Zequinha na reposição. Corta por ali o João Miguel. Edilson. Bola aqui no Eduardo. Eduardo no Paulo Ricardo. Paulo Ricardo não consegue o domínio. Trabalha a cabeça aqui com o Giovani. Giovani chama o João Miguel ali pro X1. Recomeça lá mais atrás com cabeça. Cabeça faz o passe aqui com o Júlio. E nosso cameraman hoje aqui tá... Trabalha por ali, cabeça, encara no X1, bom passe no Júlio, Júlio do outro lado, corta por ali o Eduardo, agora é o contra-ataque da equipe do América, tá de frente pro gol, Eduardo vai bater, deu mais um corte ali, deveria ter batido no gol, hein, Cauã? Realmente, ficou sozinho, mas ele quis voltar, né, pra tentar dar um drible, em vez de tentar a finalização, conseguiu 1-0 pro América. É isso aí. Faz a marcação bem feita ali o Eduardo. Bola no cabeça com o Júlio. Júlio recomeça ali atrás com a esquerdinha. Esquerdinha trabalha aqui na ala com o Julinho. Julinho já vira o jogo lá com cabeça. THG faz a marcação ali. Cabeça ameaça dar o passe. THG não consegue marcar. Bola sobra aqui com o Julinho. Paulo Ricardo. Boa defesa ali do Edilson. Cabeça. Corta ali o Paulo Ricardo. Recomeça com o Giovani. Ih, Julinho acabou errando o passe por ali, hein? Lateral ali cobrado pelo João Miguel. João Miguel no Paulo Ricardo. Paulo Ricardo não consegue o drible pra cima do cabeça. Porém já recupera a bola por ali. Paulo Ricardo vai recomeçar o jogo lá atrás com o João Miguel. João Miguel faz o toque ali pro Paulo Ricardo. Paulo Ricardo encara ali o cabeça, hein? Pede aproximação de alguém. Tauan não faz o pivô. Boa bola aqui no Eduardo. Eduardo tenta o giro. Corta por ali o esquerdinha.
5 minutos de jogo, Cauã. E aí, como é que tá o jogo? O jogo tá sendo bem pegado, né? Sendo um jogo bom. Sendo aquele favoritismo, como disseram, né? Os moleques surpreendendo, aguentando o jogo. João Miguel, pra cima ali do esquerdinha. João Miguel, tenta o drible, pra cima do esquerdinha. Cabeça na marcação. João Miguel recomeça o jogo aqui mais atrás. Contar o anti-HG, bateu! É, assustou ali o goleirão Zequinha, que já chama a atenção ali da sua equipe, hein? É, pra quem imaginaria que o jogo ia ser fácil, a equipe do América, na minha visão, tá até melhor no jogo. E é lateral ali pra equipe do Marreco. Julinho, cobre ali o lateral e o Arthur Ney vai pegar ali reversão. Bola do América, cobre ali o Paulo Ricardo. Paulo Ricardo tenta o chute. Passa perto ali do goleirão Zequinha, hein? O América chega até bem, Cauã, porém na hora de finalizar, tá pecando um pouco aqui na finalização. Giovani conseguiu o giro, tentou uma cavada por ali. Não conseguiu, e a bola sobra aqui com o Eduardo Dentinho. Eduardo, camisa de número 32, tenta encarar ali o esquerdinha no X1. Eduardo, já levou a esquerdinha, bateu! Passa perto ali a finalização do Eduardo, hein? E a Arthur Creu ali tá marcando escanteio para a equipe do América. É, e recomeça ali o Giovani. Giovani mais atrás, Tauan vem recuando um pouco. Boa bola lá do outro lado com o esquerdinha, que prefere recomeçar o jogo aqui com cabeça. Cabeça na marcação. Cabeça pra cima do Eduardo. Eduardo encurta o espaço ali, ninguém sai pra marcar. Boa bola ali no cabeça, corta por ali o João Miguel. João Miguel faz o corte. Boa defesa ali do goleirão Edilson. Edilson faz o passe aqui no Paulo Ricardo. Paulo Ricardo tendo o passe ali no Eduardo. É, a equipe do Marreca até agora não mostrou pra que veio não, hein? João Miguel. Bom passe por ali. Tá marcando falta ali, Arthur Creu, hein? Falta ali do Eduardo. É, falta ali para a equipe do Marreco. Vamos chegando aqui a 8 minutos. Para cá, por enquanto, é de 0 para a equipe do América, 0 para a equipe do Marreco. João Cabeça, na falta, batida! Passa, aperta ali, só acompanha por ali o goleirão Edilson. Boa bola ali no Paulo Ricardo. Paulo Ricardo tenta encarar ali, boa bola no Eduardo. Eduardo tenta o passe. E Arthur Creu tá marcando ali lateral para a equipe do Marreco. Giovani, encara ali o João Miguel. Vai acordar para dentro, Giovani. Boa bola, no cabeça. Cabeça encara, recomeça aqui com o Giovani. Corta a batida ali. Se estica todo ali o THG. Porém, reposição ali para a equipe do América. É, e a falta bem marcada ali do Paulo Ricardo. Diegão tá mandando aqui, ó. Esse jogo, Marreco, só cumpre tabela. Não precisa de correria. É, porém assim, né? Se perder esse jogo aí, pode acabar se classificando em segundo. E os caras vêm pra ganhar, né? Acredito eu... Só um pouquinho. Vem Júlio ali na batida. Faltou no ensaio ali da jogada de ensaiado do Júlio, hein? Acredito eu, Cauã, que os caras vêm lá de Vilhena. O Júlio, o Cabeça, o Jones. Acredito que os caras vêm pra poder ganhar o jogo, né? Sim, sim. Vieram com... Trouxeram os caras lá, né? Com certeza eles vieram pra ganhar o jogo. É isso aí, agora vem Cabeça. Acorda por ali o Eduardo, Eduardo. Vai partir pra cima, não tem ninguém, ele prefere recomeçar o jogo.
Recomeça ali com o Paulo Ricardo. Passe entre as pernas ali do Júlio. João Miguel. Tenta encarar ali a falta. É, falta bem marcada ali. Terceira falta já da equipe do América. Com apenas 10 minutos de jogo, hein? Diegão tá mandando aqui. Não muda. Como é que é? Não muda. Pois a próxima rodada é sorteio. É, sorteio. Porém, é pote 1 contra o pote 2, Diego. Quem passar em primeiro vai pro sorteio contra as equipes que passar em segundo. É, o Thiagão tá mandando aqui. Eric, meu fã desde pequeno. Esse Thiago aí é o Thiago Mecânico, que era mecânico aqui em Espinguaia. Fala comigo, Thiago. Trabalha ali o Johninho, acabou caindo. E o árbitro Ney tá marcando. Falta ali do Johnny. Prendeu a bola por ali, tá marcando falta. E aí, Calma, como é que tá o jogo até agora? Sendo um jogo muito bom. Parei que a molecada do América tá começando a sentir o jogo, começando a sentir o cansaço, mas estão aí erguendo a cabeça e partindo pra cima. É, e pediu o tempo ali o técnico Netão, hein? Acredito eu que é pra dar uma descansada ali na equipe. A equipe do América, como a gente disse, hoje não tem nenhum reserva. Aproveitar aqui e mandar um abraço aqui pro nosso amigo Diegão. Diego hoje tá fazendo aquele peixinho debochado lá em Curumbiara, hein? Tá em Curumbiara, Diego? Fala comigo. Ah, sim, ô Cauã. Esse Thiago aqui, ó. É o Thiaguinho que era DJ. O filho da Maria e do Zé. Aquele Thiaguinho que traz futebol de sabão de vez em quando aqui. Rapaz, o Thiaguinho que era meio metido a goleiro aqui por essas bandas de Chupinguai, hein? Não lembro muito do Thiaguinho catando, não, mas já ouvi boato com o homem e era goleiro aí. Agora, se catava bem ou não, aí eu já não sei. Catava bem ou não, Thiaguinho? Fala com nós aí. Falta ali pra equipe do América. Paulo Ricardo. Trabalha aqui na ala direita com o Eduardo, não consegue o domínio. Chega por ali o Johninho e faz o corte. Eduardo tendo a reposição ali. Tá marcando lateral ali para a equipe do América. Paulo Ricardo, bom passe no Eduardo. Bom passe no THG. THG fez o pivô bem, porém na hora do passe, acabou errando o passe por ali. E já sai no contra-ataque ali a equipe do Marreco. A Carlinha acaba errando o passe ali pro Jones. É, a Creide tá mandando aqui. Dali Bragantino. Quanto que tá o jogo aí, Creide? Tá 1-0 pro Bragantino ainda? Goleirão Zequinha trabalha por ali com cabeça. Cabeça tenta a bola lá no pivô com o Jones, que não consegue o domínio. É lateral ali para a equipe trabalha ali o Eduardo. Tenta o drible ali em cima do cabeça, não consegue. E começa ali o goleirão Zequinha com o Júlio. Bom passe aqui no Jones. Jones consegue o giro. Tocou pro cabeça. Bateu! Defesaço ali do goleirão Edilson. É, e é escanteio ali pra equipe. É, e cobra reversão aqui o árbitro Ney, bem marcado, hein? Vamos ver aqui. O Diego Arru tá falando sim. Ó, defesaço ali do goleirão Zequinha, hein? O Diego tá falando aqui sim, estamos em Curumbiária. Quarto também aí pra jogar aquele futebol. Mandar um abraço aí pra galera do futebol, né? Tá cada vez crescendo mais aí.
a comunidade do futebol em Chupinguaia. O Luan Dias está mandando aqui. Boa noite para nós. Dia 24 é nós na casa. E o gol? Gol! É da equipe do Marreco. Julinho é o nome dele. Paulada ali no cantinho. Sem chance ali pro goleirão Edilson. Cauã. É, uma boa. Ele conseguiu uma boa finalização agora, não dando pro goleirão Edilson. Mas estão aí, molecada. É, e quase pintou ali o segundo. Quase pintou ali o segundo gol ali da equipe do Marreca, hein? A equipe do América dormiu no ponto ali e quase o Carlinho fez o segundo gol, hein? O Luan tá mandando aqui. Boa pra nós. Dia 24 é nós na casa. Acredito eu que esse Luan aí é o Luan Paquetá, lá de Pimenta Bueno, aqui do Bela Vista. A equipe do Bela Vista que vem para seu último voo contra a equipe do Maestro. Jogo direto, valendo vaga direta ali, rapaz. Jogo valendo vaga direta ali pela classificação, hein. Trabalha ali o cabeça, drible o goleiro e o gol. Gol! É da equipe do Marreco. Agora o Marreco tem dois, o América não tem nada. É, parece que a equipe do América já se entregou, hein? Cansaço vencendo eles, né? Como tá sendo um jogo muito difícil aí, jogo muito pegado. Começaram a sentir o cansaço. É assim, tão cansaço, né? Porém tem que se entregar até no final, né? Independente de estar com um a menos ou com o time todo. Já vem o Johninho. Corta por ali o Vão Miguel. Tiagão tá mandando aqui. Pergunta pro Jardel pra você ver. Tem um histórico no gol aqui em Chupinguaia. Manuel Arcanjo tá mandando aqui. Eric. O Thiago, quando não tinha outro goleiro, era um goleiro até bom no gol. Ó, oh, o Manelão encheu a. Encheu a bola aqui do Thiaguinho, hein? Trabalha ali o cabeça, cabeça. THG que nem um carrapato ali na marcação. Quase. Ia pintando ali uma canetaça, hein? João Miguel, Jones, a batida. Passa perto ali do goleirão Edilson. E o cabeça tá sentindo ali, hein? E o Thiago tá mandando aqui. Que o cabeça só joga bem em Chupinguaia. Porque em Vilhena ele não vai nem comentar. É, o Thiaguinho cornetou o cabeça aqui, hein? Felipão, solta a enquete aí pra nós, hein, Felipão? Solta a enquete aí pra gente. Quem vence o próximo jogo, valendo vaga direto pela classificação do Grupo A, que é o Grupo da Morte, Magazine versus Preço Leve. Se empatar, talvez saia os dois. Se o Magazine ganhar, o Magazine tá classificado. Se o Magazine ganhar, tá classificado para a próxima fase. Se o Preço Leve ganhar, ainda depende do jogo entre Mil Grau e do Dell. Do Dell, que é a equipe lá de Colorado. Vamos deixar a enquete aberta e até começar aí o jogo entre Magazine e Preço Leve. Ó, o Vitinho tá mandando aqui. Eric. Cabeça de gelo, segundo melhor estoquista atrás do André Babão. Mandar um abraço aí pro Vitinho. Vitinho que é encarregado lá na Marfrig, hein? É, e o cabeça sentindo ali até agora, hein? É, acho que foi alguma lesão grave ali, aconteceu alguma coisa ali. Acredito eu que foi as costas ali, hein? A esposa tá ali do lado.
Acredito eu que aquela ali é a esposa dele, hein? Conversando. Parece que era ali a bandeira ou é a camisa do Marreca aquilo ali, Cauã? A bandeira. Ah, acredito eu que era... Que era uma camisa de torcedor ali da equipe do Marreco. Acho que o cabeça machucou ali foi o Cox. Aquele ossinho que a gente tem bem no final da coluna ali. Sai ali o cabeça, sentindo bastante. Aquele. Rapaz, quando os caras falam que o cabeça tá gordinho, não é brincadeira não, hein, Cauã. O homem tá acima do peso. O homem tá com uma barriguinha ali, que eu vou falar pra você, viu? Ó, o Adenilson Garcia tá mandando aqui que o Thiago pendrive, vulgo DJ pendrive. Thiaguinha na balada, baixava ali umas... umas músicas em casa ali, chegava lá na balada. Toda festa, o Cauã, segundo o pessoal mais velho aqui de Pinguai aqui, era sempre as mesmas músicas, não renovava nunca. E o Zequinha, o Ricardo bateu! Quase ali, o goleirão Zequinha faz uma lambança, hein? Quase entregou o ouro ali pro Paulo Ricardo. Johnny, boa bola no pivô, pro Julinho bateu! Passa perto ali, só acompanha ali o goleirão Edilson. Bola ali pro Eduardo. Eduardo puxa pro meio, trabalha a bola aqui com o Ivan Miguel. Ivan Miguel tenta passe na ala com o Eduardo. Corta por ali o Carlinho. Lateral. Não conseguiu o domínio ali o Paulo Ricardo. Lateral pra equipe do Marreco. Vem Giovanni ali na cobrança. Carlinho, se cortar pro meio, o homem bate. Bateu o Carlinho, gol! Gol! É o terceiro gol da equipe do Marreco. Que golaço do Carlinho, hein? Eu avisei antes, se cortar pro meio, o homem chuta no gol, hein? Agora vem THG! Péssimo passe ali do THG, hein? Trabalha ali, Julinho, a batida! Passa perto ali, só acompanha ali o goleirão Edilson. Ô Thiaguinho, esse Adenilson aí é o... É o Pitoco. Pitoco tá te cornetando aí. Paulo Ricardo tenta o drible. A bola sobra ali com o Edilson. Edilson recomeça aqui com o João Miguel. João Miguel tenta o drible. Ali não é lugar de driblar, né? Aí já vem o Paulo Ricardo tentando fazer outra graça ali. Acaba errando o passe. A bola sobra ali com o Jones. Jones erra a finalização. Trabalha ali o Eduardo. Eduardo corta pro meio. Leva na ala. Não toca a bola. Não dribla. Quase que toma uma caneta ali. Eduardo, boa bola aqui no João Miguel. João Miguel tenta encarar, foi fominha. Sobrou, Eduardo a batida. Passa perto ali do goleirão Zequinha. Trabalha aqui o Júlio. Tenta o drible aqui pra cima do Eduardo. Boa bola na ala aqui com o Jones. Jones, Júlio botou pra cima, bateu. É... Eu não sei o que a arbitragem está marcando aqui. Foi gol. A arbitragem marcou o gol. Gol da equipe do Marreco. A arbitragem agora ficou meio... Não deu gol. Não correu pro meio. Até eu fiquei meio confuso aqui agora, hein. João Miguel. Paulo Ricardo. Tenta o drible ali, Jones sobra com o Carlinho, Jones vai pintar o gol e o gol! Gol da equipe do Marreco, é o quinto gol da equipe do Marreco. Jones é o nome dele. E acabou o primeiro tempo por aqui, Cauã. O jogo que começa até bom pro América, no final do jogo aqui, uma goleada aqui da equipe do Marreco, hein? 5-0. Molecada, né, se entregando pro cansaço. O jogo tava tão bom, tava bom pra eles, mas como tava muito pegado, não conseguiram um bom primeiro tempo. Não conseguiu manter o ritmo, né? E a enquete tá aberta aí, galera. Quem vence o...
É, e rola a bola aqui pro segundo tempo de jogo, hein? Por enquanto, Marreco 5, América 0. Rapaz, eu dei uma descidinha ali pra ir no banheiro, hein? O Zequinha falou que vai meter gol, hein? Se o Zequinha meter gol, eu vou embora, moço. É, podemos ir embora já. Se o Zequinha meter um gol aí, é porque tá fácil, hein? O sinal tá tendo muito treinamento com o Dedé também, né? Que no... Creio que no primeiro jogo ele... Não. No segundo jogo, né? Segundo jogo contra o... Lá vem Mini Messi! Gol! Da equipe do Marreco. É o sexto gol da equipe do Marreco. Carlinho é o nome dele. Esse é aquele famoso jogo pra fazer artilheiro, né? Trabalha ali o Paulo Ricardo. Trabalha ali o Jones. Recomeça um pouco mais atrás com cabeça. Cabeça que caiu ali se contorcendo todo. Lá vem o Giovani e o gol. Gol da equipe do Marreco. É o sétimo gol da equipe do Marreco. Com um minuto de jogo aqui, tá no segundo tempo. É o segundo gol da equipe do Marreco. Se a equipe do América não resolver abaixar a linha de defesa e marcar linha baixa, vai pintar uma goleada histórica por aí, hein? Realmente, os molecada parece que não estão querendo jogar o segundo tempo. Estão muito desanimados. Lá vem o Jones, a batida! Defende ali o goleirão Edilson. E começa aqui atrás, cabeça! Lá! Em Nárnia. É, o Patinho tá mandando aqui. Acaba, pelo amor de Deus. Que fase, falar que nem meu amigo Nil. Trabalha ali o pivôzão THG. THG dormiu no ponto, chega por ali o... O Johnny rouba a bola e consegue uma finalização na trave. Edilson, bola no meio aqui com o Paulo Ricardo. O árbitro Ney ali tá marcando lateral. Trabalha ali, Paulo Ricardo, vai tentar o drible no cabeça. Paulo Ricardo, bom passe no João Miguel, acaba recuperando a bola ali, a equipe do Marreco. Boa bola, Carlinho, bom drible, bateu! A bola bate na trave e volta ali, o goleiro Edilson consegue a defesa. É, marcou mão ali do Jones, o árbitro Cleidney. Falta ali para a equipe do América tentar diminuir o placar do jogo. Vem ali Paulo Ricardo na batida. Tá ali o árbitro, Paulo Ricardo. Passe aqui no Eduardo. Eduardo não consegue o domínio. Aí fica complicado, hein? Eduardo tenta o giro. A bola sobra com o Jones. Jones consegue o drible ali no goleirão Edilson. Recomeça. Cabeça. Cabeça. Bola no João Miguel. Bateu. A bola passa perto do gol ali. Com perigo, hein? É, e o Clairton Marques tá mandando aqui. São Paulo 2x2 com o Bragantino. Pra poder deixar o Jardel menos triste, né? É, acho que tá acabando também a alegria da nossa amiga Cleide aí também, né? Ah, a Cleide apostou no Bragantino, Cauã? Exatamente isso daí. Tinha um quadro lá no Globo Esporte. Como é que era o nome daquele quadro lá? Era Costela, Mora e Furos? Ou Furão? É, isso daí mesmo. É, o João Miguel aí. Que faz que tá o João Miguel, hein? Vamos ser bem realista. Carlinha, batida. Essa molecada aí, Paulo Ricardo, João Miguel, que é os mais novos, né? Na base, joga bem. Inclusive, foram campeão em Pimenteiras no último final de semana. Porém, pra jogar adulto, tem que melhorar muito. Não é pouco, não, cara. É muito mesmo. Sim, sim. Trabalha ali o Jones, a batida. Corta por ali o Eduardo. Zequinha, se apertar, ele entrega, hein?
Eduardo, na marcação. Faz o corte ali. Johnny, você começa ali com o Zequinha. Opa! Essa daí, com certeza, o Diegão vai fazer o corte, hein? Que caneta que toma ali o João Miguel, hein? Trabalha ali o João. Recomeça o jogo ali com o Eduardo. Eduardo, pra cima do Carlinho, corta pro meio. Toca pro Carlinho, Carlinho e o gol. Gol da equipe do Barreto. Carlinho é o nome dele. 8-0. Perde até a emoção do jogo, né, Cauã? Perde, não dá nem graça de narrar. O jogo começou. E o gol. Gol ali da equipe do Marreco. O jogo começou até bom, porém depois. E é o nono gol ali da equipe do Marreco. É, né? Como dizem muitas pessoas aí, o jogo virou passeio, já tá dando mais aquela graça. É, já virou goleada faz tempo, hein? Desde o primeiro tempo já virou goleada. Já o pessoal se reanima também, que tem um grande jogão pela frente, é isso? É Magazine e Preço Leve valendo vaga. É, ao contrário desse jogo aí, eu tenho certeza que o próximo jogo não vai ser melhor que esse. Vai ser muito melhor que esse. Trabalha ali o Johnny, a batida. Passa perto ali e é reposição pro goleirão Edilson. É um clássico chupinguaiense praticamente, né? Que essa equipe do Magazine é praticamente a equipe que era do Pato. É quase uma reedição da última final aqui do Campeonato Municipal. E a torcida ali do Preço Leve já comparece ali no seu cantinho. Vem o Paulo Ricardo, tenta o drible. Passa ali no Vão Miguel, no Paulo Ricardo, tenta o giro pra cima do esquerdinha. Tenta o passe lá no Vão Miguel, corta por ali o Jones, sai no contra-ataque, bola no cabeça, pisa, corta ali o goleirão Edilson, a bola sobra com o Giovani. Giovani toca com cabeça ali, cabeça recomeça o voo com o Giovani. Giovani pisa, a batida, defende ali o goleirão Edilson, Eduardo. Molecada. É, tá complicado ir pra equipe do América, hein? Molecada, não tão conseguindo segurar a bola. Tô tomando contra-ataque. Marcação ali toda errada, marcando 1-3. Nunca vi essa marcação aí no futsal. Largou o Johnny sozinho ali. E ali ele não perdoa, né? Gol da equipe do Marreco. É o décimo gol da equipe do Marreco. Com apenas 8 minutos do segundo tempo. É, tá complicado aí, hein? Acredito eu que lá no grupo da resenha, lá ninguém acertou pra cara do jogo. Se eu não me engano, o máximo que eu vi lá foi do Vaca Magra. Se eu não me engano, ele colocou lá 9-0, que seria o jogo. A gente tem um grupo, né? E toda rodada, nosso amigo Diego lá da PB Esportes faz o bolão. Aí quem acerta o bolão ganha um valor X lá no Pix ou aquela caixinha de suco de maracujá. Se é que vocês me entendem. É, Motinha, faltou você no jogo aqui hoje, hein? Trabalha ali o Eduardo. Eduardo tenta o drible. Tá marcando falta ali do esquerdinho, árbitro Creu. Esquerdinha reclama ali, numa dessa aí, ganhando de 10-0, toma um cartãozinho de graça ali, hein? Árbitro Creu ali que não economiza no cartão amarelo. É, a enquete aqui empatou, hein? Tá 50-50. 50% pro Preço Leve, 50% pro Magazine. Vem ali o Paulo Ricardo na batida, bateu, defendeu o goleirão Zequinha, defendeu de novo. A bola sobra com o Johnny. Johnny pra esquerdinha. Julinha finalizar, acabou pisando na bola.
Perde ali uma grande oportunidade, é a equipe do Marreco. Trabalha o João Miguel, tenta o chute lá na frente. A bola bate no Júlio, reposição ali pro goleirão Edilson. Edilson, bola no pivô ali, no Eduardo, tenta o giro pra cima do cabeça, cabeça segura. E aí merecia tomar um cartão, hein? Não só merecia, como vai tomar um cartão ali o cabeça. Ô, Cauã, faz um favor pra mim, pega meu celular ali fazendo um favor. Eu vou até dar uma olhada aqui, pra ver se o cabeça não tem cartão amarelo. Porque numa dessa e ganhando o jogo de 10-0, tomou um cartão desnecessário. Numa dessa ficar fora ali do mata-mata. Quando o João Miguel se prepara pra falta ali, o nosso glorioso amigo Cauã vai buscar as informações ali pra gente. Falta ali, João Miguel na batida, bateu em cima ali da barreira. Em cima da barreira ali o João Miguel. Passa ali no Paulo Ricardo. Paulo Ricardo tenta uma graça ali, consegue. Bola sobra ali com o João Miguel. É reposição aqui, Zequinha já cobrou pro cabeça ali. Cabeça, trabalha. Pra cima do Eduardo. Bom drible ali pra cima do Eduardo. Eduardo consegue recuperar, cabeça. Mais um drible ali pra cima do João Miguel. O André Rousseli está mandando aqui. América está sendo o pior time. Está sendo o pior time, hein? Time do Peidão do ano passado dava mais trabalho que essa equipe do América. É, Rousseli, está complicado aqui para a equipe do América, hein? Esquerdinha, bola no pivô. Sobrou, Carlinho, bateu. Corta por ali o Paulo Ricardo. Bola aqui com... com Jones, a batida. Sem nenhum perigo ali pro goleirão Edilson. Trabalha ali, bola no Júlio, bateu e o gol. Gol da equipe do Marreco. É o 11º gol ali da equipe do Marreco. Pede tempo ali o Netão. É, tá complicado ali pra equipe do América, hein? É, a gente confirmou aqui, cabeça não tinha nenhum cartão amarelo. Se não tomar mais um amarelo, tá disponível aí pra jogar o próximo jogo. É, Diegão, se chegar a 20 aí, vai ser um recorde, hein? Se eu não tô enganado, a maior goleada aqui foi da equipe do Bela Vista. Se eu não me engano, foi 11 ou foi 12. Só que a outra equipe conseguiu fazer gol. THG, falta ali em cima do THG, tá marcando o árbitro Creidney. Esquerdinha reclama. Mas na minha visão ali foi uma falta bem marcada, hein? Vem ali o THG na batida. O
Formiga bateu em cima ali da barreira. João Miguel tenta o drible ali pra cima do Jones. Paulo Ricardo consegue o drible ali, vai partir pra cima, bateu! Defesaço ali do goleirão Zequinha, hein? E a torcida vai à loucura! Com a defesa ali do goleirão Zequinha! É, quase conseguiu recuperar ali o Edilson, hein? É, faltando 5 minutos ali pra acabar o jogo. A bola sobra com o Carlinho, a batida. Carlinho vai pintar o gol! É, foi estilo jogada de Super 11 ali, o João Miguel e o THG, hein? Paulo Ricardo, tenta o giro, a bola sobra. Julinho pisou pro Carlinho, Carlinho vai fazer. Toca pro Jones, bateu pra fora. É, e o Diegão tá comemorando aqui a defesaça do Zequinha, hein? Foi o chute mais difícil. A melhor oportunidade do América foi esse chute aí que o Zequinha defendeu. Trabalha ali o Júlio. Trabalha aqui o João Miguel, Julinho, Paulo Ricardo, tenta o corte. Sobra com Jones, Jones pro Júlio, Carlinho, não consegue o domínio. A bola sobra fácil, fácil ali pro goleirão Edilson. Acaba se atrapalhando todo ali o Eduardo, mas tá marcando reposição ali o árbitro Ney. Carlinho, sobrou pro Júlio, gol! Gol da equipe do Marreco. É o 12º gol. Rapaz, o Felipão brinca demais. João Miguel na batida. Mas se ele fazer um gol, Felipão. Rapaz, o Filipão falou aqui, se o América fizer um gol, ele dá o salário todo dele pra gente aqui da transmissão, hein? Salário do mês. Julinho bateu, a bola bate no travessão ali. Reposição, Eduardo. Edilson, toca ali com o Eduardo. Eduardo. Tenta o passe lá no pivô. Paulo Ricardo não consegue o domínio. A bola bate ali no Carlinha, lateral para a equipe do América. João Miguel, Paulo Ricardo. Paulo Ricardo encara ali o cabeça. Cabeça tomando cautela ali para não tomar o cartão. Paulo Ricardo começa o jogo e vai ficar só segurando o jogo aqui agora. A equipe do Marreco não decide atacar. Trabalha ali o Paulo Ricardo. E o cabeça tá ali, como se diz. Pô, o jogo tá 12-0. Pode ficar pinteando a bola aí. Estamos ganhando o jogo. Vamos só marcar aqui. E a falta ali do Giovani. É, e o técnico Netão tá ali. Acaba, pelo amor de Deus. Que fase. João Miguel dá bola aqui na ala esquerda com o Paulo Ricardo. Paulo Ricardo tenta o drible ali pra cima do Carlinho. Carlinho recuperou de frente pro gol. Perdeu no rebote o gol. Gol da equipe do Marreco. A narração desses gols aí tá me lembrando 7-1 na Alemanha, no Brasil. Rapaz, tá lembrando o Galvão, hein? Naquele jogo entre Alemanha e Brasil. O cara perde até empolgação de narrar o... É.
o Cauã? O primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, até que vai. Agora depois, ainda mais quando o time tá com zero, aí fica difícil, hein? THG conseguiu ali. Recupera ali o Júlio. O THG tá na cola na marcação ali, hein? THG, bom passe ali pro Giovani. Giovani, cabeça. Cabeça recomeça o jogo. Chama ali o Eduardo na marcação e... O que aconteceu? Estamos tentando aqui entender o que aconteceu por ali. Estão perguntando aqui, vocês sabem que dia vai ser a semifinal da Copa Preço Leve? A semifinal é dia 25, meu amigo. Dia 25 a semifinal e a final dia 3. E acaba o jogo. Marreco. 13. Rapaz, dá o replay pra nós. Tomou o cartão vermelho ali, ó. O Carlin. Tá expulso o Carlin. Carlinho tá expulso de jogo. Tá fora do mata-mata. A gente não sabe ali o que aconteceu. A equipe ali do Marreco tá revoltada ali com a expulsão. O Carlinho só não chama o Ney de Santo ali, porque de resto... Estamos buscando informações aqui para saber o que aconteceu. Acredito eu que reclamou o Carlinho ali. Carlinho reclamou e o árbitro Ney expulsou. E o Zequinha tá revoltado ali com a arbitragem, hein? E aí, Cauã, o que dizer sobre esse lance? Acredito eu que quando acabou o jogo, o Carlinho falou alguma coisa ali pro árbitro Ney. Só tem uma coisa pra dizer pro Carlinho: foi moleque. Tá fora. Tá fora ali do... Do mata-mata, o Carlinho. Cortou a resenha. Zé, não entendi porque ele foi expulso, não, deixa. Uma fora.